Uma economia de 30 mil reais que custou a vida de 21 pessoas e deixou centenas com sequelas graves. A tragédia do Celobar estampou jornais do país inteiro. Durante uma radiografia feita com contraste, as vítimas tomaram remédio adulterado e foram intoxicadas por uma substância presente em veneno para ratos. Até hoje, as famílias lutam para conseguir uma indenização. Eliane Wirtima mostra o julgamento mais recente sobre o caso. Era para ser apenas um exame de rotina. Com dor no estômago, a professora de inglês Regiane Lapolle procurou uma clínica em Goiânia e foi orientada a fazer um raio-x com contraste. Regis, o filho caçula, conta que a mãe já chegou em casa passando mal. Dor de cabeça, náuseas e muita indisposição. E o quadro dela só foi piorando e a gente não sabia, ninguém nos orientou o que fazer. E no final do dia, a gente teve que correr para o hospital já para ver, para dar uma assistência, que ela mal andava e nem com a face toda repuxando. Regiane morreu no mesmo dia. A causa? Envenenamento. A professora tinha 51 anos e foi a primeira vítima do Celobar. Em 2003, o medicamento, usado como contraste em exames radiológicos, foi manipulado pelo laboratório Enila, sem a autorização da Anvisa, a Agência Nacional de Vigilância Sanitária. Na época, a principal matéria-prima do medicamento, o sulfato de bário, era importado da Alemanha e estava em falta. Os funcionários do laboratório, então, foram orientados a substituir o conteúdo por carbonato de bário, substância presente em veneno para matar ratos. A primeira denúncia foi feita em abril do mesmo ano pela própria química responsável pelo laboratório Enila, no Rio de Janeiro. A funcionária notificou a Secretaria Estadual de Saúde, subordinada à Anvisa. Mas nada foi feito. O produto foi distribuído para vários estados. A maior parte foi parar em clínicas e farmácias de Goiânia. Além de Regiane, 20 pessoas morreram depois de usar o Celobar. Outras 300 ficaram intoxicadas e sofrem ainda hoje com as sequelas. O advogado responsável pelos processos conta como os efeitos da intoxicação são graves. Muitas das que sobreviveram, eu tive notícia de morte decorrente de câncer. Outras têm problema de depressão, dificuldade de locomoção, câncer, porque o bário ele realmente é muito tóxico. Foram produzidas 4.600 unidades do lote adulterado. O medicamento foi enviado para 9 estados e o Distrito Federal. De acordo com o advogado das famílias, o inquérito policial mostrou na época que o objetivo do laboratório era meramente econômico. Ficou apurado que toda essa adulteração se deu para simplesmente economizarem 30 mil reais com a importação do insumo, sulfato de bário. Foi meramente para a economia e simplesmente uma atrocidade. Na Justiça Estadual, os donos do laboratório Enila foram condenados a mais de 20 anos de prisão, mas recorreram e respondem pelo crime de adulteração de medicamentos em liberdade. Inconformados, os parentes das vítimas também procuraram a Justiça Federal. Acusam a Anvisa de omissão na hora de fiscalizar o laboratório. Infelizmente, o órgão que era para fiscalizar não fiscalizou. O produto foi inserido no mercado, né, sem fiscalização, porque se tivesse um controle, tivesse sido bloqueado, confiscado, nem todas as mortes seriam poupadas, né? Então, o órgão que era fiscalizador não cumpriu com o seu papel. Em um dos julgamentos, ao analisar o recurso da família de um mecânico, também de Goiânia, morto pelo Celobar, o Tribunal Regional Federal da Primeira Região reconheceu a falha da Anvisa e determinou o pagamento de R$ 450 mil reais para os parentes da vítima. Para a Justiça, a denúncia feita meses antes pela química do laboratório deveria ter sido levada em conta pela agência e evitado as mortes. O que a gente conseguiu apurar é que a Anvisa jamais fiscalizou efetivamente o pátio industrial do laboratório Enila.
A Anvisa não quis gravar entrevista, mas por meio de nota, a Advocacia Geral da União, que faz a defesa da agência, negou que houve falta de fiscalização ao laboratório Enila. Afirmou que a Anvisa tomou as providências ao ter conhecimento dos problemas. A nota explicou também que a Anvisa não é responsável pelos danos morais causados aos parentes das vítimas. Por isso, a AGU pediu a reformulação do julgamento no TRF da Primeira Região. A família do Regis também procurou a justiça, que determinou o pagamento de R$500 mil para cada parente. Mas o julgamento foi suspenso e deve ser retomado nos próximos meses. Para ele, a decisão judicial favorável à família de Goiânia traz novo ânimo e renova a esperança de uma vitória nos tribunais. É uma luta aí que a gente não esquece dela o dia todo, isso aí vem sempre na mente, então a gente vai fazer isso por ela também, né? Porque eu acho que culpados têm que ser punidos.